No sábado, algo que já acontece no Carnaval de Salvador, aconteceu também na micareta, em outras micaretas também, né, que é a superlotação de blocos, e quem mais sofreu foram os fãs, né, que foram pisoteados na frente do bloco. A gente entrou em contato com algumas pessoas que estiveram no Village. Eles relataram que, além do pisoteamento, eles foram agredidos por seguranças, né, do bloco Village, que não estavam ajudando, que não queriam deixar. Por quê, Calil? Na frente do bloco, como não tem corda, não é o Carnaval de Salvador, na micareta indoor, fechada, na direita e na esquerda, você tem os camarotes, então ninguém passa ali com cordas, e na frente você tem um abre-alas, que separa um bloco do outro com certo distanciamento. Só que, por algum motivo, por tempo, para deixar bonito na avenida o bloco cheio, para dar a impressão de que está mais cheio do que está, ou para apertar os foliões, eu espero que não seja essa a intenção, né, que você paga caro para ser apertado, eles seguram o abre-alas, né? Que é um tapume com o nome do bloco. Então, ali na frente você fica preso até que alguém diga passa. E aí abre e o povo segue. Todo mundo estava apertado, as pessoas estavam reclamando, dizendo que não estavam conseguindo respirar, que não estavam conseguindo passar, que não conseguiam dançar. Veja só, você vai para um bloco para não conseguir dançar. E aí as pessoas começaram a empurrar. Preciso respirar, preciso passar, preciso sobreviver neste bloco que eu paguei R$ 400, tá? Nós procuramos a Ivete de início e o Fortal. A equipe da Ivete pediu para a gente procurar o Fortal, dizendo que a cantora não tinha nada a ver com isso. Já tínhamos procurado o Fortal, que disse que foi um incidente, porque as pessoas empurraram abre-alas do bloco, mas apenas seis tinham ficado feridas, né? Só que seis a gente via na enfermaria em outro vídeo vazado, que circulou nas redes sociais.